eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta quinta-feira, dia 28 de outubro de 2021, dia de atualização da nossa madrasta, até que enfim ela trouxe o tão esperado, né, galera? Eu tinha mencionado ontem no vídeo que eu subi, dizendo que ela estava fazendo algumas mudanças aí no jogo, que eu senti isso. E provavelmente que ela traria hoje para nós os peiotes, galera. Exatamente. Para quem não sabe o que é peiote, está chegando agora, é essas frutinhas, né? Uma planta alucinógena, né? Que é do modo história e ela, de uns 3 anos para cá, eu acho que ela começou a colocar aqui no modo online. Galera, são 76 peiotes ao todo na cidade inteira. Então eu vou deixar um mapa aqui das localizações, tiro uma print, vou deixar também lá no Discord, tá? Para vocês estarem coletando. Cada peiote desse vale 5.000 RP. Exatamente. Mas dá para fazer também um glitchzinho, né? Massivo, pra gente tá coletando 5.000 RPs a cada 30 segundos. Então deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Todo ano ela coloca nessa época estes peiotes. É para aproveitar muito, galera, para levantar o level, é para aumentar o level da conta, insano. Um dos requisitos, temos que estar numa sessão de amigos privado. Eu já chamei o amigo para cá porque dá para fazer solo. Eu vou mostrar depois. O que que o amigo tem que fazer, galera? Simplesmente isso aqui, ó. Ele vai subir pro serviço titânico. Óbvio, ele está na mesma sessão do que a gente, ok? E vai ficar lá. E o que que eu tenho que fazer, cara? Basta agora a gente seguir o amigo que está no serviço titânico. Olha só. Ele não precisa estar na mesma sessão, tá, galera? Ele não precisa. Ele só precisa estar no lobby do serviço titânico. Tá? Estou fazendo aqui para ficar mais fácil. Vou me aproximar agora aqui do peiote, aonde dá a setinha da direita. Eu vou colocar, olha o meu level, 25, tá, galera? Vou colocar a setinha da direita e vou seguir o amigo, olha só. Vamos lá. Agora, ó, setinha da direita, sigo o amigo, conto 1, 2, 3, confirmo. A gente sobe pro lobby, vamos esperar dar um clarão, né, galera? É o efeito alucinógeno quando come a planta. Olha só, agora vai dar o clarão. Este clarão, né? A gente tem que aguardar este clarão. E saia do lobby. Quando eu sair do lobby, galera, olha o meu level, galera. Insano. Subindo level muito rápido e insanamente massivo, cara. Exatamente, tá? É pra fazer massivo. E o melhor, tá, galera, o peiote continua aqui se você fizer corretamente, tá? Se você por um acaso errar, comer o peiote, tem que ir para outra localidade aonde se encontra outro peiote. Olha só que eu vou fazer de novo. Galera, isso aqui é para subir o level assim, é muito rápido. E o melhor que você está fazendo na mesma sessão que o amigo está, é porque vocês podem ir revezando. Vocês coletam aí um número total aí de RP, né? Depois vai o amigo, né? Você vai pro lobby do serviço titânico e o amigo vai fazer também um pouco o glitch.
Eu vou trazer depois o método solo, mas eu prefiro ainda este método, tá, galera? Porque eu acho muito mais viável, é muito mais rápido e é mais garantido, né? O método solo, você tem que estar numa sessão pública, né? E nem sempre você vai achar alguém no lobby de algum serviço lá, tá bom? Então, este método já tá aí já uns 2 ou 3 anos já, tá, galera? E ela não tira mesmo, não tem problema, tá, galera? Até então nunca teve problema com banimento, punição. Eu sempre fiz isso, sempre upei as minhas contas dessa forma, esperando chegar o Halloween, tá? Então vale muito a pena, aproveite, tá, galera? Porque a gente não sabe também, né? Obviamente que ela vai deixar isso aí uma semaninha, né? Porque geralmente ela deixa. Na última vez, que foi em janeiro, galera, excepcionalmente ela colocou em janeiro esses peiotes, né? E ela deixou 15 dias, durante 15 dias, esses peiotes aí. Então faça uma festa agora, aproveite, porque vale muito a pena se você quer subir rapidamente o seu nível, né, o seu level, e sem contar que também sobe ali o level do seu comando. Galera, aproveite, cara, faça enquanto é tempo, tá bom? Tá aí uma dica super insana, todo ano eu trago isso aqui, estou atualizando, is back, está de volta, os peiotes, 5.000 RP a cada 30 segundos, não é todo dia quando acontece aqui no GTA, ok? Então galera, aproveite, tá? Já vou pedindo a vocês o like, porque vale muito a pena, tá? O like é uma maneira de vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal, sempre mais por este mundão afora, tá? Não se esqueça também, faça parte do nosso Discord, o link está no primeiro comentário fixado, com salas para o PS4, PS5, Xbox e PC. Venha se divertir, venha trocar ideias, não só sobre o jogo, mas sobre outros assuntos também, e fazer amizades, que é o melhor de tudo. Ok, galera? Então é isso, aproveite! E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.